Olá, combatentes! Sejam bem-vindos ao canal Top Militar LHB. Como os emiradenses se apropriaram de tecnologia militar brasileira? Saiba tudo agora! De acordo com a reportagem de André Espigariol, do portal The Brazilian Report, os Emirados Árabes Unidos teriam conseguido se apropriar de tecnologia militar brasileira. Introduzido em 2003, o Embraer A-29 Super Tucano foi projetado como uma aeronave versátil de ataque leve ao solo, com baixo custo de manutenção e operação. Já foi exportado para quase 20 países, e a Embraer esperava, por volta do ano de 2015, tornar os Emirados Árabes Unidos em mais um deles. Porém, o negócio nunca se concretizou, porque, de acordo com a reportagem, os Emirados Árabes adquiriram uma aeronave semelhante ao Super Tucano, em condições muito controversas, levantando questionamentos se segredos comerciais militares brasileiros poderiam ter sido ou não roubados. Em maio de 2015, a Nova Air, uma outra empresa brasileira considerada Companhia de Defesa Estratégica, assinou com a Calidus, uma empresa com sede em Abu Dhabi, capital dos Emirados Árabes Unidos, um acordo para projetar e desenvolver um concorrente para o A-29 Super Tucano. Em tempo recorde, apenas 25 meses, com aporte financeiro da Calidus, os engenheiros aeronáuticos da Nova Air desenvolveram uma aeronave de tecnologia muito semelhante ao Super Tucano, o B-250 Bader. Mas a Calidus teria rompido unilateralmente o acordo comercial com a Nova Air em 2017, declarando-se dona dos direitos de propriedade intelectual da nova aeronave e se permitindo vendê-la em qualquer lugar do mundo, sem qualquer tipo de participação da Nova Air. A mudança impediu que os engenheiros aeronáuticos brasileiros da Nova Air e que conceberam a aeronave terminassem o projeto, e uma forma de a Calidus contornar isto foi contratar brasileiros como a maioria de seus engenheiros aeronáuticos. São pelo menos 49 brasileiros, muitos deles ex-funcionários da Nova Air e da Embraer. Em 2019, a Calidus fechou um acordo de US$620 milhões com a Força Aérea dos Emirados Árabes Unidos para o fornecimento de 24 aeronaves B-250 Bader, o mesmo acordo que a Embraer esperava ter selado 4 anos antes com o A-29 Super Tucano e que a Nova Air esperava fechar com o B-250 em parceria com a Calidus. Ainda em 2019, a Nova Air chegou a um acordo com a Calidus, onde a Nova Air é autorizada a vender um avião equivalente ao B-250, possivelmente com outro nome comercial, para países da América Latina e para países de língua portuguesa, com exceção de Angola e Moçambique. A Calidus é citada pela agência de notícias da Câmara de Comércio Brasil-Árabe durante o Dubai Air Show 2021 como uma empresa de aviação sediada nos Emirados Árabes Unidos, que comprou um projeto de avião de defesa de uma empresa brasileira há 5 anos e montou a aeronave Calidus B-250. O governo brasileiro do ex-presidente Michel Temer, assim como do atual presidente Jair Bolsonaro, não utilizaram qualquer meio diplomático para apoiar a Nova Air nesta disputa. Uma das razões é que os Emirados Árabes Unidos têm sido um excelente comprador de bombas de vários tipos produzidas pela empresa brasileira AEQ, do Paraná. Somente entre 2019 e 2021, a coalizão formada por Arábia Saudita e Emirados Árabes Unidos teriam comprado cerca de US$84,8 milhões em munições cluster e bombas produzidas por esta empresa nacional. É isso aí, combatentes! Comenta aqui embaixo qual a sua opinião sobre esta disputa que envolveu a Nova Air e a Calidus.